Seja bem-vindo ao nosso canal. Inscreva-se em nosso canal. E não esqueça, ative o sininho e receba notificações de novos vídeos. Olá, eu me chamo Cid Miranda, moro na cidade de Fortaleza, tenho 59 anos, portanto, nasci em 1961. Estive envolvido com o movimento religioso das Testemunhas de Jeová de 78, 1978 até 1998, foram duas décadas de intenso trabalho à organização, como servo ministerial, ancião. Eu digo intenso porque uma testemunha de Jeová, ela não presta serviço à organização só na congregação ou na no salão do reino, como as testemunhas de Jeová tratam a igreja deles, mas também fora. Você vai ao serviço de campo, você prega para as pessoas de porta em porta, você tem que fazer estudo regular, estudo bíblico para outras pessoas, revisitas, você tem que fazer o estudo familiar e o estudo pessoal, você tem que dar o estudo para os filhos. Então, você sempre está muito envolvido, você tem que fazer a sua leitura pessoal não só da Bíblia, mas principalmente das publicações que o incentivo é esse para você comer do alimento sólido conforme a organização é, ensina você então tem que é, ler as publicações livros revistas de ponta a ponta de capa a capa e eu sempre fiz isso muito eu e minha esposa Silene eu casei eu me casei com Silene é, aos 19 anos, eu tenho dois filhos, Priscila e Joel, e sempre, durante todo o período comprometido com a organização, havia vez por outra, e eu acredito que muitas testemunhas de Jeová, mesmo as mais teocráticas envolvidas com a organização, elas também passam por isso que eu vou contar, é, elas tem uma dúvida, aquela pulguinha atrás da orelha. E é sempre é assim. Eu, ao longo de todo esse período, duas décadas envolvido com a organização TJ, é, aqui ali vinha a pulguinha. Uma orelha, outra orelha. E a gente vai é, se acostumando a ter, a ter essas dúvidas, mas não pode fazer muita coisa. Se não quiser mexer na zona de conforto, se não quiser é, enfrentar as consequências de, às vezes, conversar com um amigo ou outro sobre essas dúvidas, às vezes até com parentes, pessoas íntimas que estão lá dentro da organização, porque se você fizer isso, você é taxado imediatamente de apóstata, porque você está fazendo uma propaganda apóstata quando você mostra dúvida. E às vezes são dúvidas atrozes, são dúvidas que perturbam, que mexem com a sua consciência e assim por diante. Então você não pode ter dúvidas, você não pode duvidar e falar para outras pessoas, propagando essas dúvidas, o que é propaganda apóstata. Já pensou? Quer dizer, e se você discordar, se você discordar, não aceitar a explicação da organização, não quiser é, comprar o pacote de artigos de fé, conforme ela coloca para os membros, aí você pode ser expulso. Porque ela diz que o tempo que você tinha para tirar suas dúvidas foi até o batismo. Depois que você se batiza como a um Jeová, aí não, aí você não pode mais ter dúvida. Em nenhum período da sua vida, e começar a falar dessas suas dúvidas às pessoas, começar a, a dizer que discorda, porque discordar é se tornar inimigo do povo de Deus. Olha só, mas essa pulguinha atrás da orelha de que eu falei, ela às vezes vai ao longo da vida toda, como o testemunho de Jeová, e se acumulam as pulgas. Às vezes você tem 10, 20, 30, mas você não consegue juntar. Todas as dúvidas, você não consegue é, saber, às vezes, o tamanho dessa família de pulgas atrás da orelha, porque você tenta fugir disso. Você afugenta as dúvidas, você não quer questionar. Você sabe que, se você começar a falar das suas dúvidas, você poderá ser chamado para uma audiência judicativa. Nessa audiência, você será julgado tribunal humano vai julgar você, três anciãos irão conversar com você. Se você continuar dizendo que não aceita aquilo que é dito na publicação X ou Y da organização do TJ, você então é expulso. Não. Você não pode ficar porque você tem que concordar 100% com o que a organização das testemunhas de Jeová em, ensina para você, TJ. Você não se batizou? E aí, se você for expulso, você perde seus amigos organizacionais, porque são amigos organizacionais, você não poderá conversar com eles. É um problema criado pela organização e pelos membros, não é por você que teve a dúvida. Que foi isso que aconteceu comigo, com minha esposa e com outros que saíram na mesma época, aqui da Congregação Sudeste de Fortaleza, na Rua João Cordeiro, 2379. Foi isso que aconteceu. Nós começamos a ter dúvidas. E as dúvidas foram né, se desenvolvendo na cabeça e a gente querendo conversar e tal. É como é que se deu isso? Como é que foi esse processo? Porque antes de um Jeová, ela nunca sai, às vezes, de repente. Por causa de crise de consciência, não é assim. A crise não acontece de repente. Ela vai acontecendo. A pessoa ela não sai, ela vai saindo até o momento da encruzilhada pessoal final, em que ela se confronta é, com a realidade de que vai ter que perder aqueles laços tanto sociais e tal como os familiares, porque os familiares vão, vão falar com você apenas por motivo comercial ou da ou, ou então alguma outra coisa relacionada com saúde de um pai de uma mãe para tratar de algum assunto que envolva é, problemas desse tipo. Mas elas normalmente, uma testemunha de Jeová fiel à organização, estou falando de testemunha de Jeová fiel, a recomendação da organização é o próprio membro da família dar um gelo e não falar mais com aquela pessoa que saiu, com um membro da família que saiu. Que é isso que acontece na minha família, na família de minha esposa e outros e outras é, centenas de milhares de famílias espalhadas pelo mundo que são testemunhas de Jeová. Você, se for considerado apóstata, aí nem se preocupe que aí a coisa pega mesmo pesadamente. E como é que se deu o processo, então, de dúvidas que eu tive? Nós sabemos que uma testemunha Jeová, que pesquisa muito, ela começa a questionar certas coisas. Por exemplo, aqui no vídeo você vai ver a revista Despertai, do dia... olha só no dia 22 de outubro de 1995, em que a organização, no rodapé da revista, ela dizia o seguinte, importantíssimo é que esta revista gera confiança na promessa do Criador de estabelecer um novo mundo pacífico e seguro antes que passe a geração que viu os acontecimentos de 1914. Então, veja bem o que, é que a organização está dizendo aqui nessa revista que a geração de 14 não passaria, ela não passaria, então, essa geração de 14 iria ver o fim do sistema de coisas, anárquico, perverso. E essa geração de 1914 iria, então, para o novo mundo, não iria morrer sem ver, então, os... essa geração não iria morrer sem ver a introdução do reino de Deus aqui na Terra. Isso no dia 22 de outubro de 1995. Eu estava lá, eu era ancião, e vi essa mudança, porque no dia 8 de novembro, menos de um mês depois, olha só agora o que é que essa revista disse no mesmo rodapé. Importantíssimo é que esta revista gera confiança na promessa de quem? Do criador. Não era da organização TJ, era do Criador. De estabelecer um novo mundo pacífico e seguro. Prestes a substituir o atual sistema de coisas perverso e anárquico. Olha, menos de um mês ela mudou tudo. A geração de 14, que iria ver o fim, não ia ver mais. Isso acabou. Foi uma rasteira, como disse um cunhado meu, que ainda é de Jeová na época. Disse que o irmão dele, que era de uma outra denominação religiosa, Rapaz, a tua organização passou a rasteira em vocês. Como sempre, né? Ela fez isso em 1914, 1925. Né? Ela fez isso algumas vezes. Ela fazia especulações proféticas e que não se cumpriam. Mas aquela pulguinha, né? Não estava incomodando. Eu jogava para um lado, para o outro. Ia né? deixando passar. Em 1996. A organização também mudou um, uma outra orientação, que na verdade é uma regra, em relação ao serviço civil alternativo. Os governos do mundo, para o jovem que completa 18 anos, eles davam a oportunidade do jovem não pegar em armas, não servir o exército, não treinar para a guerra. O que é que os governos faziam? Diziam, desde é, é, de, de muito tempo, que o jovem podia por motivo de consciência, porque é por motivo de consciência, por motivo filosófico, problema de saúde, a pessoa pode não servir o exército. Mas, você não vai servir o exército, mas você vai, então, prestar o serviço civil alternativo. Vai limpar banheiros do quartel, vai preparar comida na cantina, vai ajudar na cantina. Ou seja, o serviço civil alternativo. A organização em 1949 proíbe o serviço civil alternativo em muitos países. Aí jovens são perseguidos, jovens são é, torturados, é, muda muito a, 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 o cenário da vida do jovem. Aqui em Fortaleza, por exemplo, aqui no Brasil, Brasil, a organização ia ao ponto de mandar cartas secretas para os anciãos, dizendo que o jovem deveria ser estimulado, orientado, para pedir eximição. Não era isenção. isenção é, pede, você recebe a carteirinha de reservista como isento do serviço. Você não perde os direitos políticos, mas na exibição, que era a orientação da organização, você perde todos os direitos políticos. Você perdia tudo. Você não podia tirar um passaporte, não podia fazer concurso público. E alguns colegas meus, é, que já estão fora da organização, inclusive, eles tiveram uma grande dificuldade na vida por conta disso. Muitos jovens sofrem disso. Até hoje, jovens que querem manter a neutralidade cristã, aqui na consciência, neutralidade, minha consciência não permite pegar em armas, eles continuam pedindo exibição. A organização dava essa orientação. Um instrutor meu disse isso, o outro, obviamente, era mais mente aberta e disse: Não, rapaz, pede isenção. Que não era o que a organização dizia para fazer. E eu fui lá e tirei isenção. Mas. Outros anciãos diziam para os jovens, olha, você vai fazer o que é certo, você vai pedir a exibição. Então a organização se metia nessas questões políticas, né? como o caso da neutralidade cristã, você tinha que ser neutro politicamente, e o serviço civil alternativo, nem isso você podia. Em 1996, vocês vão ver agora aí é, na tela, ela liberou. Vocês estão vendo aí essa revista de 96, liberando, dizendo que era questão de consciência. Mas de 1949 até essa data aí, quase 50 anos, quase cinco décadas, a organização proibiu o serviço civil alternativo. Ela proibiu o transplante de órgãos, né? liberou o primeiro em 62. É, proibiu como canibalismo em 68, liberou de novo em 1980, eu já era casado, vi isso acontecer, era é, um estudioso né, da, da palavra de Deus, mas principalmente das publicações, ela foi e liberou. Pessoas foram prejudicadas, cirurgias foram adiadas, gente morreu, é a organização brincando de Deus. E ela sempre fazia isso. Nós vamos ver agora na tela uma outra explicação que a organização dava. Olha só como era a coisa, como era que a coisa funcionava, por que as dúvidas existiam. A sentinela de 1 de agosto de 1982, na página 27, dizia o seguinte: A menos que estejamos em contato com este canal de comunicação usado por Deus, a organização, né?, não avançaremos na estrada da vida não importa o quanto leiamos a Bíblia. Ora, Jesus disse em João 14, 6, eu sou o caminho, a verdade e a vida, ninguém vem ao Pai senão por mim. E aqui estava a organização no dia 1 de 8 de 82, eu já era testemunho de Jeová, batizado, dizendo que ela, a organização TJ, era o canal de comunicação usado por Deus. E sem esse canal nós não avançaremos, dizia ela, não avançaremos na estrada da vida, não importa o quanto leiamos a Bíblia. Então ela agora estava como mediador. A organização se punha nesse papel aí de mediador. Depois, no dia 1 aliás, 15 de julho de 98, a organização ela disse que, olha aqui, Deus falou a seu povo por intermédio de Moisés e de outros profetas. Depois Jeová falou-lhe por meio de seu filho. Atualmente, nós temos a palavra inspirada de Deus, a Bíblia Sagrada, e também ó, temos também o escravo fiel e discreto, que agora é escravo fiel e prudente. De modo que Deus ainda está falando. Está falando por meio do escravo fiel e prudente, como hoje está traduzido mais corretamente. Sentinela, 1 de setembro de 1989, página 19, parágrafo 7. Apenas as testemunhas de Jeová, os do restante ungido, 144 mil pessoas na organização testemunhas de Jeová, e os da grande multidão, qual organização unida, sob a proteção do organizador supremo, tem esperança bíblica de sobreviver ao iminente fim desse sistema condenado, dominado por Satanás, o diabo. Só achismo jeová, só essa organização, ela chamava de e ainda chama de a odierna arca de salvação. Você tem que estar nessa arca odierna de salvação para poder sobreviver no dia do julgamento. Então a organização ela é, sempre estava se auto -recomendando, se auto vindicando, se auto glorificando. E as dúvidas surgindo, como é que o Espírito Santo de Deus podia estar orientando essa organização? Se essas mudanças que ela sempre fez ao longo da história dela levava até mesmo às mortes, se ela dizia que é, ver esse escravo, essa classe de pessoas ungidas por Deus escrevendo aquelas publicações, como é que essa, se essa classe escrevia coisas erradas que levavam pessoas à morte, como é que essa classe podia ser orientada aqueles ungidos lá em Brooklyn na época e aí hoje ainda estão lá nos Estados Unidos? São oito, na época, é, lá em 1980 até 1980, eram 17. Como é que o Espírito Santo podia ganhar essas pessoas e levar ao erro, erro de óbitos, levava a óbitos, à a morte? Então, eram questionamentos muito sérios. É, como é que a pessoa não pode ter uma crise de consciência, não pode se questionar diante de tais erros crassos, erros graves? Que mexiam com a vida das pessoas, ainda hoje mexem, esses erros continuam mexendo. E os incentivos, fora tudo isso, além das especulações proféticas, tudo isso daí, né, proibiram vacinas, na, em 1921 até começo da década de 50. É, fora transplantes, é, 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 acabamos de falar né, do serviço alternativo, mas ela proibiu frações do sangue. Ela, ela ainda mexe nessa questão das frações de sangue, que devia ser uma coisa de consciência apenas, ela se meteu na vida das pessoas, transfusões de sangue. Ela ainda continua a proibir gente morrendo pelo mundo. Então a organização ela das Testemunhas de Jeová, ela faz um desserviço a si própria, porque ela vai muito além do que a Bíblia diz. E a Bíblia diz que nós não podemos ir além do que está nas escrituras. Então, isso tudo, durante 20 anos, é, começou a mexer muito com a minha postura, o meu comportamento, e eu tive que tomar uma atitude. No ano de 1998, eu estava fazendo um discurso de 15 minutos na Escola do Ministério Teocrático, a reunião que se dava às quintas-feiras aqui em Fortaleza, neste Salão do Reino. Que eu mencionei no início desse vídeo, e eu falava sobre é, as perseguições que os cristãos, testemunhos de Jeová, haviam sofrido. Citava Malawi, ou Malawi, como as Jeová às vezes pronunciavam, é Malawi, a pronúncia correta. Então, o que é que acontece? Eu citava o que tinha acontecido ali, naquele continente. E na África. Neste lugar, em Malaui, é, os cristãos, testemunhas de Jeová, conforme era a interpretação da organização, aqueles cristãos submetidos à organização, eles não podiam ter o cartãozinho, um cartãozinho do único partido político do local. Aí, página 674 do Proclamadores. 674 do livro Proclamadores. Perseguições. É, jovens que, enfim, sofriam agruras. E a organização dizia que eles sofriam por motivo de consciência. Eles eram neutros politicamente. Enquanto isso, lá no México, uh, havia uma orientação. Para que os irmãos testemunhas de Jeová, os cristãos testemunhas de Jeová, conforme se entendia, eles poderiam ter, sim, o certificado de reservista. Havia até suborno de autoridades. Isso é relatado no livro Crise de Consciência, de Raymond Franz. Aliás, foi no ano de 98, eu comecei a ler esse livro em fevereiro, janeiro para fevereiro, e foram muitas as descobertas. Raymond Franz ele é ex-membro do corpo governante. Vocês estão vendo aqui é, a foto dele. Foi um grande amigo meu. E como eu já vinha com muitas dúvidas, eu simplesmente comecei a ler e liguei para o meu cunhado, o William, que também era ancião na época. Diante de tantas dúvidas, a gente estava acumulando muita coisa e aí a gente pediu os livros para saber se Raymond Franz havia saído por esses motivos. Né? Quais os motivos? Era um membro do corpo governante, ele escrevia é, artigos de A Sentinela, ele escrevia publicações, ele participou da enciclopédia bíblica Ajuda ao Entendimento da Bíblia, é, que foi um grande projeto, ele foi o coordenador dessa, de, de todo o projeto, ele era sobrinho do quarto presidente da organização Torre de Vigia, Frederick Franz. E ele foi membro do Corpo Governante depois de ter sido missionário, superintendente de circuito, pioneiro, enfim. Ele trabalhou, serviu a organização de todo o coração, com toda a fé que ele tinha, durante 40 anos. E, e havia sido tudo que ele podia ser naquela subcultura é, religiosa TJ, Testemunho de Jeová. E o que é que acontece? Quando um homem desse escreve, você tem que saber o que ele escreveu, porque ele tem muita informação. E eu estava lendo o livro lá em fevereiro, janeiro para fevereiro de 98, com essas dúvidas todas e tudo aquilo acontecendo, e resolvi traduzir o livro oficialmente aqui para o Brasil e liguei para ele. E liguei, e conversamos muito, e eu fiz uma grande amizade com ele, sempre nos correspondíamos por e-mail, na época não existia. WhatsApp, não existia, eu acho que nem um Messenger, eu tinha o um ICQ, 1998. Mas estávamos sempre em contato, sempre. Durante o ano todo de 98 até a minha saída em outubro, que eu saí no dia 22 de outubro de 98 da organização TJ, 21 para 22, eu entreguei a carta de dissociação. Eu, William, minha esposa, a minha cunhada Andréa. A é, Adriane, a irmã da minha esposa, outra cunhada, então eram pessoas que, junto com a gente, 11 pessoas na época saíram. Estavam, além de decepcionadas, desapontadas, elas estavam convencidas, como até hoje estou, que aquela organização não era de Deus, não é de Deus, nunca foi. Essa organização da de Jeová, que diz ser o canal de comunicação dele aqui na terra hoje, essa organização que diz que. Não importa o quanto você lê a Bíblia, se não estiver lá dentro, não adianta. Você não vai entender a Bíblia. O conhecimento só vem através dela, a organização. Essa organização, estou revisando aqui o que eu acabei de falar, que condenou transplantes de órgãos, dizendo que era canibalismo de 68 a 80, que fez as especulações proféticas de 1914, 1925, 75, enfim. Essa organização não é de Deus. Não podia ser. E aí, quando eu comecei a conversar com Raymond Franz e ele me contar como eram as reuniões do corpo governante, que às vezes muita, a maioria das vezes nem usavam a Bíblia, aqueles homens nem usavam a Bíblia, se vinha alguma coisa contra a tradição de ensinos, aquilo era automaticamente descartado, não se dava mais importância. Aí eu comecei a tirar a venda dos olhos. E em outubro, a exatos 22 anos. Eu saí da organização com a minha família imediata, esposa e filhos. E nunca mais fui ao salão do reino, nem desejo ir jamais, e foram, posso confessar isso aqui nesse vídeo, de lá para cá os melhores anos que eu tive na minha vida em relação à espiritualidade, em relação à minha religiosidade. Existem as diferenças aí que vocês vão ler pelos Googles da vida. É, sempre estou muito feliz por essa decisão. Tenho, tinha mais certeza dela no dia que fiz do que tive no dia que me batizei. E sempre digo para as pessoas, pesquisem, questionem, mas vão atrás, vão conferir cada revista, se aquilo ali é a organização de si mesmo, para não sair de qualquer jeito. Porque você vai enfrentar sérias consequências, como eu já falei, em relação à desassociação ou... Dissociação ou desassociação, é tudo a mesma coisa. O tratamento você não vai ter mais contato com as pessoas, com entes queridos seus. A organização ela programou mentes. As pessoas têm uma programação mental que faz com que elas passem a agir como pessoas deselegantes, desamorosas, anticristãs, não falando com aqueles membros da família mais achegados. Isso acontece, é verdadeiro. Ela tem uma tática intimidatória. Ela diz que a pessoa, a organização, diz assim: olha, se você TJ, fiel aqui, membro daqui, já batizado, sair, você vai morrer no Armagedon, você vai é, é, ter suas orações é, não ouvidas pelo Altíssimo Deus, Jeová, você vai perder todos os seus amigos. Essa, é, é, essa ameaça é verdadeira. As outras são falsas. Não existem, são, são infundadas. Esses medos aqui. De perder a vida no Armagedon, não ir para o Novo Mundo, é, as orações não serem ouvidas, essas coisas bobas aí, essas ameaças bobas, elas são medos infundados. Né? Você não pode pensar que isso vai acontecer, você de um Jeová, ou você que está saindo, ou que já saiu ainda tem alguma dúvida. Mas esse medo aqui existe mesmo. Ela ameaça e ela cumpre a promessa. Você vai perder todos os seus amigos de longas datas amigos organizacionais. E amigos condicionados, né? Aquela a, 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 ao sistema de crenças, ao rosário de regras e normas da organização. Se você sair, eles não vão mais falar com você. Isso é verdade. Uma testemunha de Jeová fiel não vai falar com você. A menos que ela seja desobediente, rebelde, já esteja até em rota de colisão com os ensinos da organização. Porque se ela for fiel, ela não fala. Que essa é a regra, não é uma orientação, não é a recomendação, é a regra. Não fale com desassociado. Eles são inimigos do povo de Deus. Você vai estar comendo. Ela diz que essas pessoas, esteja um Jeová que falam com quem sai, essa pessoa vai estar comendo na mesa de demônios, Se começa a ler e ouvir né? quem saiu, são táticas intimidatórias muito fortes. Por quê? Porque a um Jeová, começa a ter medo, sentir culpas infundadas. Todas elas são infundadas. Esses medos de que você vai morrer porque é, está dando ouvidos a pessoas que saíram. É o controle de informação funcionando a todo vapor. Mas é isso. Conheci Raymond Friends, traduzi os livros e escrevi com William um outro livro que vai aparecer aí na tela, A Verdade sobre as Testemunhas de Jeová. Nós vamos fazer mais vídeos é, falando dos capítulos deste livro. Está sendo gravado um audiobook. Desse livro para disponibilizar na internet gratuitamente. Então você, vocês vão ter acesso ao livro falado. Alguns não têm tempo de, de ler, nem querem adquirir o livro. Estou usando aqui até o termo que a organização usa para vender, né? <laughs> vender o livro. Mas de fato é adquirir, mesmo com preço de custo, não. Você vai poder ter o áudio gratuitamente. Nós já temos uma página que está sendo reformulada agora. Provavelmente até janeiro de 2021. Até janeiro nós, eu e o William, nós estamos reformulando a página, atualizando, testemunha.com.br, que já está no ar desde 1998 para 99. E, obviamente, nós vamos lançar alguns vídeos aqui para a internet é, para que você acesse e nós, o William e eu, nós vamos comentar os capítulos desse livro. Vamos fazer, dar, assim como se diz, uma, um pouquinho de, de spoiler né, para essa gravação dos capítulos que estão alistados no livro em que nós exploramos todas essas questões. Os erros da organização, as contradições, mostrando para as pessoas a natureza inconstante desses ensinos e o perigo, muitas vezes, que você. É, se encontra por seguir orientações de homens. E mais importante ainda, como você pode evitar, você, Testemunho Jeová, mudar a sua vida, às vezes a sua, sua vida acadêmica, a sua vida comercial, profissional. Por quê? Porque a organização está dizendo, não faça faculdade, não vá o tempo é, é está no fim, é, dedique-se à organização, é, não vá para nenhum projeto comercial, porque logo mais... Uh, o, o reino de Deus está às portas e nessa toada muita gente deixou de fazer muita coisa na vida. Em 1925, nós vamos mostrar isso durante os outros vídeos, né? Vamos, não vamos. Eu ia falar de 1925, nós vamos colocar isso depois para vocês é, durante os comentários do uh, no livro sobre o livro, a verdade sobre Testemunho de Jeová. Fomos testemunhas de Jeová.